Olá, sejam bem-vindos ao Tela Política, um programa original da plataforma de streaming do SBT Interior, o Tela 2. Meu nome é Juliano Abocarter e eu dou continuidade à série de entrevistas com os prefeitos das maiores cidades do Noroeste Paulista. Quem a gente recebe hoje aqui no Tela Política é o prefeito de Fernandópolis, André Pessutto, reeleito pelo DEM. Seja bem-vindo, prefeito. Oi, Juliano. Eu que agradeço a oportunidade de estar falando com vocês no SBT, no Tela 2. Programa importantíssimo. A gente vai tratar de assuntos da política da nossa cidade, de Fernandópolis. Então, agradeço imensamente essa oportunidade desse debate, desse diálogo extremamente saudável, produtivo e importantíssimo para a nossa sociedade. Muito obrigado, Juliano. Eu que agradeço a tua participação, prefeito. Prefeito, vamos começar falando de um assunto que talvez não seja tão bom como a gente queria que começasse, mas enfim, temos que falar. Esse ano o senhor teve os direitos cassados por uma decisão judicial. A promotoria de Fernandópolis alega que o senhor teria realizado uma viagem a São Paulo para fins partidários e não para fins como administração municipal. E por isso o senhor foi condenado, inclusive, a devolver aos cofres públicos o que o senhor teria gasto, em média, R$4.000 e poucos. Como é que está essa situação? Como é que o senhor está lidando com essa situação na justiça hoje? Ô Juliano, com muita tranquilidade, os advogados estão cuidando dessa situação. A gente vai recorrer isso, com todo respeito ao Ministério Público. Quem está na vida pública tem que entender. O Ministério Público faz a parte dele de apurar, de investigar, e a gente que está na vida pública tem também o direito de se defender. Confio muito na defesa dos meus advogados, tenho certeza que essa sentença será revertida no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Haja vista, Juliano, o que eu efetivamente gastei numa viagem de 3 dias a São Paulo, 3 dias, trabalhando muito na Assembleia Legislativa do Estado para trazer recurso para a nossa cidade, eu tive um gasto pessoal de R$400. Então, eu tenho certeza que eu vou reverter isso no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, mesmo porque está comprovado nos autos que a viagem para São Paulo, ela rendeu frutos para o município, muitos frutos para o município, haja vista frutos já em execução e realizado, um deles, o palco da praça central da nossa cidade. Então, eu tenho certeza, confio nos advogados, isso vai ser revertido no Tribunal de Justiça, se Deus quiser. Prefeito, o senhor falou em palco, eu não posso deixar de falar que antes do senhor ser prefeito, vereador, o senhor é músico também, né? E uma situação difícil que os músicos passaram aí nesse período de pandemia, que agora, com a liberação dos eventos, o setor está voltando ao que era antes, né? Como que está o projeto da prefeitura para o lazer, para o setor de eventos de Fernandópolis? Qual que é a expectativa que a cidade tem nos próximos meses em devolver a esse setor e até mesmo a população os shows, os eventos? Olha, Juliano, um deles é o investimento que a gente acabou de fazer, está pronto, entregue na Praça Central. Já no final do ano, nas festividades de Natal, a gente vai ter o Fernatal, um evento que a gente procura colocar os músicos da cidade para trabalhar e com cachê pago, para trabalhar nesse evento. Também a gente ajuda as entidades que lá colocam barraca para comercialização de alimentação. Também estamos investindo e já está pronto para inaugurar agora em dezembro a Casa do Artesão, uma outra área artística que sofreu bastante. Então, também lá na Praça da Matriz nós vamos ter uma casa específica para quem trabalha com artesanato poder expor seus objetos e vender. Mas o importante é você tocar nesse assunto, Juliano, porque no momento de pandemia nós fomos muito firmes, muito firmes. E hoje nós estamos colhendo resultados com essa firmeza, postura coerente, responsável, pensando na ciência. Quais são os resultados, Juliano? Fernandópolis foi a primeira cidade da região e uma das primeiras cidades do estado de São Paulo a já liberar shows com público com o público interno. Né? Nós acabamos de ter shows do Jorge Mateus na cidade, Bruno e Marrone, do Henrique Juliano foi cancelado, porque foi bem no dia da morte, infelizmente, né, da Marília Mendonça, mas esses shows vão ser retomados. Então, a gente procura, vai procurar e cada vez mais um incentivo
público, mas também o privado, para favorecer a classe artística que foi tão sofrida e massacrada nesses últimos 2 anos. É, Fernandópolis é referência na região nesse tipo de evento, né? Então, se espera que se faça alguma coisa para que isso volte, porque tem muita gente que vive disso na cidade e não foi fácil passar por tudo isso, né, prefeito? Não, Juliano, eu senti na pele, tenho certeza. Né? A Aldir Blanc, a Lei Aldir Blanc, ela veio para dar um auxílio, deu um auxílio num primeiro momento, agora nós estamos em plena fase de análise já de próximos projetos para Aldir Blanc, principalmente para músicos, que também vai dar um respiro aí, e a retomada já está acontecendo. Os bares e restaurantes da cidade já voltaram a contratar show ao vivo, então eu tenho certeza, com muito otimismo, com muita esperança, com muita convicção que isso tudo vai passar, que a partir de janeiro do ano que vem nós estamos livres dessa pandemia, se Deus nos permitir. A Prefeitura de Fernandópolis, ela foi uma das que menos registrou mortes e internações se comparada a cidades do mesmo porte. O que o senhor acredita que a Prefeitura fez que tenha dado esse ponto positivo no enfrentamento ao Covid-19? Olha, Juliano, primeiro eu preciso agradecer imensamente a todos os funcionários da Secretaria da Saúde do município. Foi uma dedicação, assim, de exemplar. Mas também agradecer a população do meu município, que entendeu todas as vezes que a gente fazia uma live e ia para o debate, trazia a associação comercial, trazia os empresários para o diálogo. Todos entenderam a importância, num primeiro momento, de ficar se resguardando dentro de casa, depois da retomada gradual, né? Então, e as atitudes que a gente tomou também, Juliana. Por exemplo, Fernandópolis, nós somos a única cidade do interior paulista e uma das únicas do Brasil a contratar uma usina de oxigênio para a UPA. Então, olha que notícia importante. Aqui não faltou oxigênio. Nem um milímetro de oxigênio faltou, porque a gente tomou atitude. Quando começou a faltar oxigênio, lá no estado do Amazonas, especificamente em Manaus, a gente correu com isso. Correu, instalou uma usina de oxigênio aqui. Teve dias, mesmo com a usina de oxigênio, Juliano, que a gente nem dormia à noite de preocupação. Mas a gente conseguiu superar essa fase. Agora estamos em outra fase importantíssima, que é a vacinação. Fernandópolis também é um exemplo em vacinação no estado de São Paulo. Nós estamos muito bem colocados no ranking de vacinação, uma das primeiras cidades que mais vacinou a nossa população. Isso tudo, e aí é uma dívida de gratidão minha como prefeito, mas também como cidadão fernandopolense, ao funcionalismo da saúde de Fernandópolis e à população que sempre entende o recado e procura os postos de saúde, a UPA e a Santa Casa para vacinação e para se precaver dessa doença que assolou a nossa humanidade. A pandemia não acabou, a gente sabe que precisa ainda caminhar com relação à vacinação. Fernandópolis não é diferente de outras cidades, existem os faltosos em relação à vacina. A prefeitura está fazendo o quê para tentar chegar a essas pessoas? Olha, Juliano, a gente tem o contato pessoal das pessoas, a gente liga para as pessoas. A busca ativa. A enfermeira, a busca ativa. A enfermeira vai até o postinho, vai até a casa da pessoa, vai para o convencimento, né? Então, esse trabalho é um trabalho contínuo. Eu acredito que essa vacina, ela vai ser para o resto da vida, né? Nós vamos ter que tomar ela como a vacina da gripe. Eu acredito que para o resto da vida a gente vai ter que tomar essa vacina e essa busca ativa, essa insistência pela vacina, ela vai ter que ser não só para o meu mandato, mas para os outros que virão, os outros prefeitos que virão. A gente sempre vai ter que estar fazendo essa busca ativa até a população entender que realmente a vacina é importante, salva a vida, né? E eu acredito muito na população do meu município, acredito muito na população do nosso país, do nosso estado. E logo, logo a gente vai passar por essa maré. Ainda falando de saúde, prefeito, Fernandópolis já havia registrado uma demanda muito grande em procedimentos, em atendimentos, em consultas especializadas, que a pandemia travou. E agora está vindo uma enxurrada
de pessoas à procura desse tipo de atendimento. Como que a cidade está preparando ou está preparada para receber esses pacientes? Vai ter condição de atender o oftalmo, o ortopedista, aquele pequeno procedimento cirúrgico? A cidade está preparada para dar conta dessa demanda represada? Juliana, a sua pergunta é de extrema importância e também é muito importante a gente esclarecer isso à população, né? A responsabilidade do município em saúde é a atenção básica, tá? As cirurgias eletivas, e essas são as demandas reprimidas, cirurgias eletivas, atendimentos eletivos, esses não são responsabilidade da prefeitura, e sim responsabilidade do Estado e do Ministério da Saúde. Então, a cobrança efetiva, e aqui, nesse exato momento, eu faço um apelo a todos os outros prefeitos que têm oportunidade de estar nos ouvindo, nós precisamos se unir. Os prefeitos precisam se unir. Esse vai ser um dos desafios pós-pandemia, vai ser um dos desafios que os prefeitos terão que estar unidos, cobrando do Estado e cobrando do Ministério da Saúde a efetiva presença para a resolução dessa demanda reprimida. Isso eu vou fazer, já estou fazendo, mas vou continuar efetivamente cobrando do Estado, cobrando da União, para que a gente resolva essa demanda reprimida o mais rápido possível. Prefeito, qual que é a sua relação com o governador de São Paulo, Dória, que é o responsável por então, conseguir atender essa demanda? A Prefeitura de Fernandópolis, ela tem uma relação saudável com o governo? Ela tem recebido esses recursos para poder atender essa população no quesito saúde? Juliano, eu tenho uma relação extremamente saudável com o governador João Dória, uma relação extremamente saudável com o Rodrigo Garcia, que é o vice-governador do Estado, bem como uma relação extremamente saudável no governo federal. Eu estou prefeito da minha cidade, comungo de um partido político, mas no momento que estou em exercício, eu não tenho que pensar em partido, eu preciso pensar no meu município. Por isso, a relação saudável com os dois entes é de extrema importância para o atendimento geral da nossa população. A nossa região, Juliano, ela é uma região muito forte politicamente. Nós temos na nossa região aqui 3 deputados estaduais, 1 licenciado agora para ser secretário da Agricultura. Nós temos um deputado da nossa região, presidente da Assembleia Legislativa do Estado. Nós temos o vice-governador do Estado, que é da nossa região. Nós temos 3 deputados federais e os deputados fazem essa interlocução para que a gente chegue com tranquilidade, serenidade, para um diálogo aberto, tanto com o governo do Estado quanto com o governo federal. Baseado nessa articulação, o senhor acredita que Fernandópolis vai dar conta, então, de atender essa demanda, de saúde? Claro, Juliana, é o que eu espero, né? Volto a frisar, nós estamos saindo ainda da pandemia, ela não acabou. Existem alguns hospitais no Estado que ainda não começaram nem fazer cirurgia eletiva, né? Então, a gente tem que ter essa noção também. Mas eu tenho convicção que os próximos passos serão de extrema importância e relevância para que a gente consiga resolver definitivamente essa demanda reprimida. Haja vista quase 2 anos aí, né, sem atendimento eletivo para a nossa população. Prefeito, um dos desafios da pós-pandemia é a geração de emprego. Fernandópolis, como Votuporanga, que está na tua região, como São José do Rio Preto, da onde a gente fala, perdeu postos de trabalho, fecharam-se empresas, lojas, a gente observa andando pela cidade. E Fernandópolis não é diferente. Como que a prefeitura está agindo? Qual o plano de ação da prefeitura para trazer de volta esses empregos, retomar a economia? Existe algum incentivo fiscal, algum projeto que a prefeitura já colocou em andamento para poder gerar esses empregos, carteira assinada, e tirar as pessoas da informalidade? Olha, Juliano, o problema de geração de emprego ele não é exclusivo da nossa região, não é exclusivo do Estado, muito menos do nosso país. Ele é um problema mundial. Geração de emprego é um problema mundial. Mas aqui a gente está tomando algumas atitudes. Haja vista a última fonte do CAGED,
que é a fonte regulamentadora de quem realmente e efetivamente fala de postos de trabalho. Fernandópolis teve um saldo positivo esse ano até agora de 996 postos criados a mais. Então, isso para Fernandópolis é muito importante, é muito relevante, significativo esse número de 996 novos postos de trabalho. A gente procura um diálogo intenso, incansável, principalmente com o empresariado, e a gente conseguiu nos últimos anos empreendimentos importantíssimos para a nossa cidade. Que me permita que você, eu sei que é uma emissora de televisão, mas eu preciso citar duas marcas importantes que vieram para a cidade. Uma já instalada, que é um grande atacadista, né, o Max Atacadista, uma grande empresa, com mais de 500 postos de trabalho na cidade. E com isso também a gente conseguiu, acabei de anunciar poucos dias atrás, Juliano, a vinda de uma grande empresa no setor de roupa, calçado, que é a C&A, que estará se instalando no shopping com mais de 100 postos de empregos gerados no nosso município. Então, a gente está procurando esse diálogo para com os empresários para a geração de emprego. A isenção de imposto, Juliano, isso é um pouco, ela acaba sendo um pouco ficção para os prefeitos. Por quê? Porque a gente fica muito de mão amarrada com o Tribunal de Contas. Toda vez que você abre mão de um imposto, você tem que fazer a compensação de outra forma. Isso é muito difícil para os municípios fazerem. Para o Estado e para a União, é muito mais fácil. Haja visto os maiores impostos, não são municipal, e sim estadual, né? E os impostos federais. Então, essa é uma outra briga a ser travada dos prefeitos, da Associação Nacional dos Prefeitos, junto ao governo do Estado e junto à nossa União. Aqui em Fernandópolis, Juliano, a gente tem uma parceria com os empresários. Por exemplo, se o empresário quiser investir na cidade, a gente consegue fazer uma compensação no IPTU. Por exemplo, uma empresa que veio para cá, se instalou, que eu acabei de falar aqui, né? O Max Atacadista, o grande atacadista da nossa região, ele precisava de uma alça de acesso. A prefeitura não tinha recurso para fazer, o DR do Estado também não tinha recurso para fazer, mas a gente tinha um subsídio na mão, que era a troca do IPTU na execução do serviço. Aí eu mostro a compensação para o Tribunal de Contas, que eu deixei de gastar e investi no município. Então, essa compensação foi feita, né? A alça de acesso foi feita e a cidade foi contemplada um grande investidor no município, que trouxe recursos, e também com essa alça, que era de extrema necessidade para a nossa população. O senhor tocou num ponto muito importante, que é a captação de recursos. O senhor disse que o DR não tinha um recurso para construir a alça de acesso para abrigar esse atacadista. E a briga dos prefeitos e a luta diária dos prefeitos é a busca por recursos, tanto estaduais como os recursos federais. E são esses recursos que promovem a cidade a uma melhoria da infraestrutura. Fernandópolis precisa de uma melhoria na infraestrutura. A gente sabe que o asfalto da cidade ainda não é bom. A gente sabe que equipamentos públicos, como praças, parques de criança, o lazer da cidade está defasado há muitos anos sem investimento. Como que o senhor vai buscar esses recursos daqui para frente para tentar melhorar esses equipamentos públicos? Juliana, sua pergunta mais uma vez. Eu agradeço a todas as suas perguntas pontuais, que dá para a gente mostrar para a nossa população o que realmente e efetivamente acontece, não só no município de Fernandópolis, mas em todos os municípios. O orçamento municipal, ele é muito travado, Juliana. Basicamente, o orçamento do município, ele fica em pagamento de funcionalismo público, investimento em educação e investimento em saúde. Ponto. O investimento em infraestrutura, investimento em lazer, a gente tem que buscar isso fora, no governo estadual e no governo federal. E a gente procura esses investimentos, haja vista, Juliano, o meu mandato passado foi o mandato que mais se investiu em infraestrutura no município. Só de recape e asfalto novo, foram mais de 20 milhões de reais investidos no mandato passado. Para a gente terminar de recapear a cidade, a
cidade inteira, eu preciso de 50 milhões de reais. 50 milhões de reais. Um orçamento de 211 milhões, é extremamente impossível a gente terminar o recap. Por isso, a gente vai buscar recurso fora. Na questão de lazer, a mesma situação. Mas a gente está procurando, muitas vezes estamos sendo atendidos. Haja visto o que está acontecendo agora, numa represa da nossa cidade, uma represa que foi criada no ano que eu nasci, em 1976. Essa represa estava totalmente assoreada. Hoje a gente conseguiu desassorear ela. Estou com um investimento lá de R$1.700.000 para fazer todo o entorno da represa, pista de caminhada, iluminada, acesso para a represa, para as pessoas terem acesso lá para brincar de jet ski, de barquinho, enfim. Uma área de lazer que não existia no município e vai passar a ter, já está acontecendo. Tudo isso que eu estou falando já está acontecendo, o desassoreamento, a licitação da obra para o entorno dela. Então, é gradativo, é pontual. Nós precisamos entender para onde o nosso país vai o ano que vem. O ano que vem é um ano muito importante, crucial para o que vai acontecer no nosso país, as eleições federais, estadual, quem vai ganhar no governo do estado, quem vai ganhar no governo federal, quem são os deputados, o realinhamento do nosso país, o que vai acontecer. Não é um ano, não será um ano de recursos fáceis, porque nós estamos saindo de uma pandemia, mas a gente vai trabalhar dioturnamente na busca de recurso para a gente tentar sanar os maiores problemas do nosso município. Há quem fala que ano eleitoral para os prefeitos é o melhor ano para buscar esses recursos. Como que está a articulação hoje do prefeito André Pessutto em relação ao governo federal, em relação ao governo estadual? Da onde está chegando essas verbas para a construção, para o desassoreamento da represa, para a pavimentação daquela avenida importante da cidade, para a construção de novas creches? Isso vai chegar nas mãos da prefeitura para que esses planos que o senhor me diz de construção, de ampliação da infraestrutura da cidade, possa ser colocado em prática? Juliano, é natural que o último ano do mandato, né, as coisas aconteçam mais, né? Porém, a gente tem que pensar que nós estamos no último ano de mandato de presidente da República, de governo de estado, de deputado, de senador, totalmente atípico e nunca passado pela história do nosso país, né? Nós estamos, bem dizer, num pós-guerra. Nós estamos saindo de uma guerra contra uma pandemia, onde o investimento do governo federal, investimento do governo estadual, investimento municipal foi, em saúde, foi assim, né, fora do contexto da realidade normal. Mas, mesmo assim, a gente espera, através das articulações que a gente tem com os deputados que já citei nessa entrevista, com senadores que fazem parte do estado de São Paulo, junto ao vice-governador, junto ao governador, a gente espera que o ano que vem seja um ano que eles consigam enxergar que há necessidade de se fazer investimento. E, por isso, essa busca é incessante. Eu viajo para São Paulo e para Brasília constantemente, Juliano, né? Semana que vem, dia 22, saio de Fernandópolis, 23, estou na cidade de Brasília. No final de semana, estou na cidade de Olímpia, onde vai ter o Conex Cidades lá, muitos políticos estarão lá, estarei presente, uma ação política, não partidária, mas uma ação política de conquista para os municípios. Então, estarei presente também. E essa é a busca incessante de um prefeito. A gente tem que estar dioturnamente atento ao que está acontecendo no Estado e na União para a busca de recursos. O morador de Fernandópolis, ele pode esperar, então, a melhoria da cidade? Juliano, esse é o anseio de qualquer prefeito, não do prefeito André Pessutto. Qual prefeito não queria uma cidade 100% recapeada? Qual prefeito não queria uma praça em cada bairro? Qual prefeito não queria ter uma saúde 100%? Qual prefeito não queria ter uma educação 100%? Né? Mas esses são desafios, Juliano, que a gente tem que encontrar, que a administração pública nos proponha isso. Né? E os desafios são dioturnos. Vou te dar um exemplo. Aqui, em Fernandópolis, tem um bairro que não tinha asfalto. No meu mandato passado, eu consegui levar asfalto para lá, o Alto das Paineiras. Então, qual que era a demanda do bairro? Ah, naquele momento precisava de asfalto. Sim, o asfalto está lá. Qual que é a demanda agora? Um posto de saúde. A gente tem que ir atrás do posto de saúde. Qual que é a demanda depois do posto de saúde? Uma escola.
Vamos atrás da escola. A função pública é essa. A nossa função é essa. É encontrar os desafios e tentar resolver da melhor maneira possível. E te falo com muita franqueza e clareza. É humanamente impossível resolver todos os problemas. A gente tenta, busca, procura tentar resolver a maioria dos problemas, mas resolver todos, nem Jesus Cristo resolveu. Prefeito, vamos falar de educação. A Fernandópolis sempre foi uma cidade universitária com grandes faculdades e que atrai estudantes de toda a região, até de outros estados. Recentemente, uma universidade da cidade se envolveu num escândalo de corrupção que tirou a credibilidade de Fernandópolis como uma cidade universitária para se receber alunos, inclusive faculdades que não tinham nada a ver com essa situação, acabaram sendo prejudicadas porque a demanda de estudantes diminuiu bastante. Como que o senhor pretende devolver Fernandópolis essa credibilidade de uma cidade boa para se estudar, onde os pais dos alunos podem mandar os seus filhos para Fernandópolis, que é uma cidade segura, uma cidade universitária, onde existe esse ambiente universitário saudável? Como que a prefeitura está trabalhando para devolver essa credibilidade para a cidade? Sim. Juliano, mais uma vez, obrigado pela pergunta. Olha, foi um problema muito sério na nossa cidade, muito sério, que já está resolvido, certo? A universidade que teve essa problemática já retomou os seus vestibulares. Nós estamos com uma entrada de aluno a partir de 2022. A expectativa de entrar aluno na cidade passa de 1.200 alunos, mais de 1.200 alunos. E o que a prefeitura pôde fazer? Assim que tudo apaziguou, que o MEC deu um ok, que o Ministério Público Federal deu um ok, claro que as pessoas que cometeram um erro vão pagar o erro na justiça. Mas o que não pode ser penalizado são as faculdades, né? Qual o passo que a prefeitura fez? Deu. Nós firmamos convênio com a universidade para mostrar para a sociedade local, para a sociedade do nosso país, que, ora, se a prefeitura desse local fez convênio com a universidade, com todas as universidades da cidade, nós temos 3 faculdades em Fernandópolis. Então, se a prefeitura fechou convênio com as 3 universidades, é porque tem credibilidade. Um órgão público para se envolver com um órgão privado só vai se envolver se passar por um crivo jurídico, né? E isso foi passado. A Procuradoria do município deu um parecer favorável, firmamos um convênio, estamos mostrando para a sociedade, podem confiar nas faculdades e na universidade da nossa cidade, que ela vai voltar à credibilidade. Só queria deixar claro, Juliano, se um motorista embriagado atropela uma criança e mata, a culpa é do motorista e não do carro, não do veículo. Então, se alguém cometeu algum delito dentro da universidade, a pessoa que cometeu o delito tem que ser punida, não a universidade, não os alunos. Esses não podem ser punidos e não serão punidos. E a Prefeitura de Fernandópolis fará de tudo, né, para continuar mantendo as universidades e a faculdade da nossa cidade, haja vista a importância e a relevância do que essas faculdades trazem financeiramente, economicamente, para a nossa cidade. Prefeito, a gente falou de política, de articulações que envolvem o governo do Estado, o governo federal. Vamos falar agora de política que envolve o município de Fernandópolis e a região de Fernandópolis. Hoje, existe algum entrave político na Câmara que possa atrapalhar os teus planos de governo? Juliano, eu fui secretário de cultura, né? Depois fui 2 mandatos vereador, tive a honra e o privilégio de estar 2 mandatos na Câmara de Vereadores, estou no meu 2º mandato de prefeito, entendo como funciona o legislativo e tenho um excelente relacionamento com todos os senhores vereadores, sendo da situação ou da oposição. Eu não tenho dúvida nenhuma que tudo que for bom para o município, para os munícipes, a Câmara de Fernandópolis estará ao lado do Executivo Municipal. Nesse momento, até peço a liberdade, Juliano, para agradecer a Câmara de Vereadores, que está sendo muito parceira, entendendo todos os desafios da municipalidade, e eu tenho certeza que até o final do mandato
continuará assim. Claro e óbvio que divergências políticas e de entendimento político, isso vai acontecer. Entendo, respeito, e é assim que tem que ser numa democracia, né? E por isso acredito e confio muito na Câmara de Vereadores do nosso município. Prefeito, para a gente terminar nosso bate-papo, nossa entrevista, eu vou fazer uma pergunta final. Qual que é o legado que o prefeito e o homem André Pessutto quer deixar para Fernandópolis? Juliano, eu acho que ter passado por essa pandemia, ter mostrado para a sociedade que a nossa cidade unida consegue vencer desafios, esse talvez seja o maior legado que vai ficar no meu coração. Porque a gente conseguiu, de mãos dadas, passar com números muito, muito, muito excelentes de salvar vidas. E essa é a função de um homem público, dar dignidade, respeito e vida para as pessoas. E aqui, nesse momento tão difícil da humanidade, a gente conseguiu salvar o maior número de vida possível. E, então, eu acho que esse legado, não sei se isso vai ficar na cabeça da população, mas no meu coração, na minha cabeça, eu não tenho dúvida que isso vai ficar. Eu, como prefeito, mas também como amigo da nossa cidade, como irmão de cada munícipe que vive aqui, conseguir, com a ajuda de todos, da sociedade, dos servidores públicos, nós conseguimos salvar o maior número de vida possível. Prefeito, obrigado pela entrevista. O Tela 2 e toda a equipe agradece a sua participação. Juliano, eu que agradeço a oportunidade, me coloco à disposição, à sua disposição, de toda a sua equipe, para a gente continuar ajudando, esclarecendo a nossa sociedade. Muito obrigado pelo espaço, agradeço imensamente, do fundo do meu coração, essa oportunidade que o SBT e você, Juliano, me proporcionou. Muito obrigado. E obrigado a você que acompanhou o Tela Política com mais uma entrevista. Até a próxima.